pessoal, meu nome é Loiane Patek, tenho 12 anos e está começando mais um programa Loiane of the School, onde você vai aprender inglês repetindo as palavras. E esses são nossos participantes especiais de hoje. Oi, meu nome é Lau, tenho 5 anos, eu sou modelo e bailarina. Olá, me chamo Gabriela Leal, tenho 9 anos, sou modelo e atriz e faço aula de teatro no Estúdio DanceArte. Olá, eu sou a Luísa Cardoso, sou modelo, atriz, cantora e Miss Goiânia. Olá, meu nome é Caio Tamura, tenho 12 anos e faço teatro. Oi gente, meu nome é Beatriz Alves Brandão, tenho 7 anos, sou modelo e atriz e faço teatro. Bom pessoal, hoje a gente vai aprender fruta, que é muito gostoso. Pineapple. Abacaxi. Plum. Ameixa. Blackberry. Amora. Banana. Cashew. Caju. Cherry. Cereja. Coconut. Coco. Apricot. Damasco. Fig. Figo. Guava. Goiaba. Kiwi. Orange. Laranja. Lemon. Limão. Apple. Maçã. Mango. Manga. Strawberry. Morango. Watermelon. Melancia. Peach. Pêssego. Pear. Pera. E grape. Uva. Viu como é fácil falar as frutas em inglês? Bom, acesse minhas redes sociais para fazer os exercícios. Página no Facebook Loiane Patek e do programa Loiane of the School. E no Instagram Loiane Patek e do programa @Loiane of the School. Bye bye! Bye bye! Bye, bye.